como eu disse na minha apresentação, há 15 anos atrás isso era inimaginável, encontrar tanta gente interessada em computação, em software livre. Então, estou bastante contente de estar aqui, inclusive dando um seminário aqui para vocês. Olha, o grafeno, ele tem diversas possíveis aplicações tecnológicas, mas na minha opinião, a primeira aplicação que vai aparecer é a do grafeno como um condutor que é transparente e é flexível. Portanto, ele vai entrar na parte de LCDs, touchscreens, células solares e qualquer coisa que precise de um condutor que seja transparente. O ITO, que é o material que faz isso atualmente, é um material muito caro, é difícil de reciclar. Portanto, o grafeno vai entrar com força nessa área, eu acredito que nos próximos anos. Já existe pesquisa na área, não só científica, como tecnológica nisso aí. Existem atualmente muitas e muitas pessoas trabalhando com grafeno no mundo todo. Existem duas linhas principais, que são a parte de teoria, né, e a parte de experiência, onde as pessoas realmente fazem coisas no laboratório. Existem grupos que naturalmente colaboram uns com os outros, mas essa dinâmica tem mudado bastante, porque desde um ano para cá a indústria tecnológica entrou forte. Então a gente está vendo indústrias como IBM, Samsung, que há pouco tempo atrás não estavam nessa área. Os principais atores, né, nessa pesquisa de grafeno, sem dúvida, são o grupo de Manchester, do André Geim, que ganhou o Nobel de Física. Também eu posso destacar nessa área de pesquisa o grupo do Philip King, na Colômbia, nos Estados Unidos. E na parte teórica, existem vários pesquisadores. Tem um brasileiro bem importante chamado Antônio Cacho Neto, que trabalha nisso. Atualmente dirige um instituto de pesquisa lá em Singapura. Se o Palacios trabalha exatamente, é um pesquisador do MIT que participou de outra Campus Party, eu tive a oportunidade, há 2 anos atrás, numa visita, não ao MIT, mas a Harvard, que eles têm um encontro sobre grafeno na região de Boston, ver uma apresentação dele. Ele trabalha exatamente nessa parte de transistores em grafeno, mas não os transistores que a gente imagina que vão substituir esses, né, de dentro dos nossos computadores, mas transistores que podem ser usados em equipamentos de radiofrequência, né, de alta frequência. Ele é um pesquisador muito importante nessa área. Bom, campuseiros, espero que vocês se divirtam nesse evento, aprendam bastante, interajam uns com os outros e vejam pela minha palestra que, às vezes, a distração e trabalhar com alguma coisa que foge do trabalho que a gente faz normalmente pode, inclusive, render um prêmio Nobel de Física.